E vamos para o terceiro vídeo da saga aqui deste nosso Vectra Expression 2009, carro que nós estamos recuperando, já recuperamos, né? Já fizemos tudo que tinha que ser feito aqui no carro. E aí eu estou apresentando aí nesses capítulos o que foi feito no carro. No último vídeo nós vamos abrir o carro para venda. Então quem está acompanhando vai saber valorizar este carro no final. Então agora eu vou falar de mais algumas coisas que foram feitas aqui na parte externa do carro. Nós levamos num profissional que se chama Uri Geller, famosíssimo, que fica ali na zona norte de São Paulo, próximo ali do bairro de Santana, ali dos lados ali do Jaçanã, tá ali naquele pedaço ali. Famosíssimo, daqueles que fazia propaganda na revista Quatro Rodas ali nos anos 80, anos 90. Enfim, no Jô Soares também, bem lembrado. Enfim, ele é um mestre na arte de martelinho, e ele resolveu todos os picotinhos que o carro tinha, né? Deixou o carro liso de lata. Nós não precisamos fazer nenhuma intervenção na pintura deste carro, que é praticamente original. Esse carro, ele teve infelizmente um reparo ali naquele paralama. Aliás, foi trocado aquele paralama dianteiro do lado direito, né? Só ali que foi que não é uma peça original, que já foi pintado. O restante da carroceria ainda preserva a pintura original. E aí um serviço como o do Uri Geller é uma baita de uma alternativa para quem não quer perder esta originalidade. O Uri Geller também nos ajudou aqui na troca da antena. Essa antena estava horrível, estava toda ressecada aqui a base dela. O que foi substituído aqui, Fernando? A base e a haste. Esse daqui é o original, né? Isso. É isso mesmo, então é isso mesmo. Então a anteninha nova e a haste, que estava toda carcomida, estava toda feia, né? O Uri Geller nos ajudou na substituição desta peça aqui. Mais alguma coisa que o Uri Geller fez? Só. Então vamos. Ele ajudou também no para-choque, né? No alinhamento lá do para-choque, que estava ruimzinho. É, vamos falar agora aqui das calotas. Olha que lindas que são essas calotas originais do Vectra Expression. E para você que tem um carro desse, quer colocar a calota original, se atente ao ano do seu carro, tá? Porque tem essas calotas com o logo douradinho, que é, no caso deste aqui, que tem o logo da Chevrolet, né? O emblema da Chevrolet douradinho. E tem algumas calotas que tem o emblema somente com o cromado em volta aqui, né, em alto relevo, sem o douradinho. Precisa respeitar o ano. Nós respeitamos, conseguimos adquirir essas quatro calotas originais da Chevrolet e as rodas de ferro também. As rodas de ferro originais da Chevrolet. É, os pneus se mantiveram o que estavam no carro, que eles ainda estão muito bons, os pneus da Pirelli P7, nas medidas originais. Esse carro tem roda de 15 polegadas, tá? Versão Expression, roda de 15 polegadas. Ah, mas ele, você falou que estava com roda. Pois é, mas era uma roda esportiva, não estava muito legal. Para a gente manter a originalidade, nós optamos por isso. Perguntamos lá para o pessoal no Instagram, o que vocês acham que a gente deve fazer? E a maioria optou por a gente ir atrás das calotas originais. E eu não posso deixar de falar que quem nos ajudou com essas calotas aqui foi uma empresa especializada em peças de reposição de Chevrolet, que fica ali no Ipiranga. Vou deixar aqui na descrição o nome e o endereço para você que tem um Chevrolet mais ou menos dessa época, e até mais antigo, está precisando de peça genuína. Esses caras, se não tiver, de repente eles conseguem para você. Eles nos ajudaram com essas calotas, que deram outra cara para o carro, né? O carro ficou com esta aparência de originalidade. Bom, seguindo aqui nas melhorias que foram feitas externas, nós recorremos ao serviço de outra pessoa que está famosa aí no Instagram por fazer recuperações em peças plásticas. É o meu caro Robson. Esse farol estava com problema de infiltração, estava entrando água nele, né? Porque esse carro, por ter tido um leve impacto aqui nessa posição aqui da parte dianteira, até por isso que foi substituída esta peça do paralama, fizeram uma gambiarra aqui no farol. Mantiveram o farol original, mas aonde estava quebrado, um suporte que estava quebrado lá embaixo, fizeram uma gambiarra e estava entrando água por ali. E o que nós conseguimos desvendar, pelo menos o que a gente acha que aconteceu, é que na hora que foi instalar esse paralama, o profissional foi lá, furou e pegou aqui, ficou aquele furinho, enfim, estava entrando água. O Robson conseguiu recuperar esta peça. O Robson é um profissional excelente para isso. Você pode até falar, de repente tem, pô, mas
tem farol que é barato, tem pisca que é barato, não vale a pena. Ok, pode ser que tenha carros que vale a pena você adquirir uma peça nova, mas tem muitos carros, e o Robson atende muito o mercado de luxo, ele faz farol de Porsche, de Ferrari, porque são peças caríssimas. Vale a pena pagar para um profissional recuperar algo que às vezes fica lá escondido e ninguém vê. E ó, eu até gravei lá um vídeo com eles, eu devo soltar esse vídeo de um conteúdo mais completo que eu fiz lá com ele para mostrar como ficou o suporte que ele fez. Parece original de fábrica, incrível. Outra coisa que ele melhorou foi também esse pisca aqui do retrovisor, que estava quebrado. Estava quebrado de um possível impacto que teve aqui. Ele conseguiu recuperar essa peça. Ficou com uma aparência muito boa agora. Não entra mais água neste carro. Então o próximo eu vou falar sobre a parte mecânica, um test drive. E fique atento que no último vídeo nós vamos colocar este carro à venda. Quem estiver acompanhando todos esses conteúdos vai saber valorizar, vai saber entender o quanto que esse carro vale. Tá legal? Espero que você tenha gostado, um grande abraço e até a próxima!